Acho que houve algum problema na internet, Renato, aí, querido. Tivemos um problema técnico aqui. Em discussão à ata, não havendo nenhuma proposição de emenda ou alteração, considera aprovado. Ordem administrativa. A palavra está facultada na ordem administrativa. Pela ordem, Renato. Presidente, na ordem administrativa, eu peço a retirada de pauta do processo 4.265/2007. Agradeço. Eu consegui me ouvir? Peço a retirada de pauta do processo 4.265/2007. Ok, continua aberta a ordem administrativa. Nenhum dos senhores deseja fazer uso da palavra. Passamos à substituição de justificar a ausência do conselheiro Tarcísio Costa e convocar o conselheiro Antônio Eto para fazer a substituição legal. E se nenhum dos conselheiros deseja fazer uso da palavra, passamos à ordem do dia. Na ordem do dia, passo a relatar o processo que foi a mim distribuído.
senhores conselheiros, assessores, funcionários da casa, todos aqueles que estão assistindo a apresentação telepresencial, tem a relatar apenas um processo, é o processo número 7489-2019, TCE, interessado à Câmara Municipal de Carnaúba dos Dantas, assunto apuração de responsabilidade, portal da transparência 2019, responsável Marli de Medeiros Dantas. Relatório. Trata o presente processo. Trata o presente processo da análise da apuração de responsabilidade pertinente ao portal da transparência da Câmara Municipal de Carnaúba dos Dantas, tendo como responsável a senhora Marli de Medeiros Dantas. Procedida a análise preliminar da matéria, a diretoria da administração municipal, DAN, constatou por meio do portal da transparência que a Câmara Municipal de Carnaúba dos Dantas não constatou por meio do portal de transparência que a Câmara não apresentava informações sobre o referido portal do ente, razão pela qual surgiria a aplicação de multa e a citação do gestor responsável. Citada, a senhora Marli de Medeiros Dantas não apresentou defesa, conforme certidão da DAE, motivo pelo qual foi decretada sua revelia. Convertido os autos, o representante do Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, na lavra do outro procurador, Carlos Roberto Calvão Barros, emitiu o parecer número 48/2020, concordando integralmente com os termos da informação técnica, opinando, pois, pela imposição da multa à responsável em face das irregularidades constatadas no portal da transparência da Câmara Municipal de Carnaúba dos Dantas. É o que importa, ela passa fundamental. Analisando o caderno processual eletrônico, em epígrafe, verifica-se o corpo técnico constatou a omissão na divulgação de dados do portal da transparência no âmbito da Câmara Municipal de Carnaúba dos Dantas sobre a gestão da senhora Marli de Medeiros Dantas, ocasionando o descumprimento das obrigações legais e normativas pertinentes à divulgação dos instrumentos de transparência da gestão fiscal na forma prevista nos artigos 48 e 48-A da Lei Complementar 101.00 e nos artigos 25 e 26 da Resolução nº 11/2016 TCE. A transparência nas contas públicas possibilita maior controle social da atividade financeira do Estado, sendo essa razão a existência da Lei Federal 10.028/2000, que tipificou como crimes ou infrações administrativas condutas contrárias à lei de finanças públicas, incluindo as que objetivem dificultar a publicidade dos gastos públicos. Ainda em relação às matérias da Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar 101/2000, em seu artigo 48 e seguintes, com as alterações que foram trazidas pela Lei Complementar 101/2009, trata dos instrumentos de transparência da gestão fiscal. Por sua vez, a Lei nº 12.527/2011, de acesso à informação, normatizou e criou um mecanismo possibilitando a qualquer pessoa o recebimento de informações públicas dos órgãos e entidades em que, entre eles, conste a obrigatoriedade da divulgação de informações pelos órgãos públicos, sendo este a iniciativa da difusão da informação. Nos presentes autos, o corpo técnico, ao acessar o sítio eletrônico Portal de Transparência da Câmara Municipal de Carnaúba dos Dantas, por meio do link www.carnaubadosdantas.rn/leg/br/transparência, constatou que o mesmo não apresentava informações sobre o referido portal em total descumprimento ao artigo 48, caput, da Lei de Responsabilidade Fiscal e artigo 8º, caput, parágrafo 2º, da Lei 12.527/2011. Sendo assim, tendo em vista que a gestora responsável descumpriu as obrigações legais e normativas pertinentes à divulgação dos instrumentos de transparência da gestão fiscal, na forma prevista nos artigos 48 e 48-A da Lei Complementar 101/00, dos artigos 25 e 26 da Resolução 11/2016-TCE, e mesmo sendo citada para apresentar defesa, o revel deve-se a ela aplicar multa prevista disposta no artigo 107, inciso 2, alínea F, Lei Complementar 464/2012,
combinado com o artigo 33, inciso 1, alínea C, resolução 11 de 2016, PCE. Voto. Estar concordando com o corpo superior, com o Ministério Público Social, voto no sentido de aplicar a multa à senhora Marlene Meireles Dantas, presidente da Câmara Municipal de Carnaval dos Dantas, no valor de R$ 1.000, previsto no artigo 107, inciso 2, alínea F, lei complementar no 494/2012, combinado com o artigo 33, inciso 1º, alínea C, resolução 11/2016, PCE, pelo descumprimento dos 48 capos da lei de responsabilidade fiscal, que é artigo 8º, capo e parágrafo 2º da lei número 12.527/2011. Como voto, e só, senhores conselheiros, sou popular novo e público aqui presente. Acompanhe o voto. Por isso, atenção e passo a palavra ao conselheiro substituto Antônio Eli. Muito bom dia a todos. Eu acompanho o voto do conselheiro doutor Renato também. Os seus votos, passo a palavra ao conselheiro Antônio Neves. Sim, bom dia a todos. Em substituição ao conselheiro doutor Tarcísio Costa, eu não tenho processo a relatar. Relatarei os processos da minha relatoria originária após, na ordem, na sequência natural da ordem do dia. Agradeço ao conselheiro Antônio Neves. Na substituição do conselheiro Tarcísio Costa, passo a palavra ao conselheiro Antônio Gilberto de Oliveira Jales. Bom dia, senhor presidente, conselheiro substituto do Antônio Ed, doutor procurador, doutor Otto Moreno de Medeiros Alves, Madalena, Luciana, Raquel, Tereza, Andréa, todos que nos acompanham pelo YouTube. Bom dia a todos. Senhor presidente, eu tenho dois processos a relatar na presente sessão, visto que retirei de pauta o processo 42.65/2007. O primeiro processo que eu tenho a relatar é o processo 1.110/2019, uma apuração de responsabilidade face à inadimplência do CIDP entre os meses de setembro a dezembro de 2018. O jurisdicionado é a Prefeitura Municipal de Pedro Velho e a responsável, senhora Patrícia Peixoto Targino. Portanto, versam os autos sobre a omissão no envio das informações de CIDP pela Prefeitura Municipal de Pedro Velho, já apreciado por essa corte, que decidiu pela imposição de multa à gestora responsável, a senhora Patrícia Peixoto Targino. Remetido o mandado de intimação à parte, o mesmo retornou com a informação de que a destinatária do mandato havia falecido. Em seguida, a Diretoria de Atos de Execução certificou a ampla divulgação da notícia sobre o falecimento da senhora Patrícia Peixoto Targino no dia 11 de outubro de 2019, portanto, antes do julgamento dessa causa. Em estado a se manifestar, o Ministério Público de Contas teve um parecer da lavra do doutor procurador, doutor Ricardo César Coelho dos Santos, opinou pelo reconhecimento da extinção da punibilidade da gestora e pela desconstituição da multa pecuniária imposta no acórdão 301/2019, consequentemente, com o arquivamento dos autos. Esse é o relatório, senhor presidente, passo ao voto. Assiste razão ao parquê em relação à extinção da punibilidade da senhora Patrícia Peixoto Targino, cujo falecimento, antes da prolação do acordo, do acórdão 301/2019, é fato público notório, certificado pela DAE, nos termos do artigo 14 da resolução 22/2012. Conforme doutrina e jurisprudência uníssonas, entendimento que também é firmemente seguido por esta casa, os débitos relativos às multas têm caráter personalíssimo, motivo pelo qual deve ser extinto diante do falecimento do responsável, teor
da interpretação que se retira do artigo 5º, inciso 45 da Constituição da República. E de lá, esse citado inciso: nenhuma pena passará da pessoa do condenado, podendo a obrigação de reparar dano e a decretação de procedimentos de perdimento de bens ser, nos termos da lei, estendida aos sucessores e contra eles executados até o limite do valor do patrimônio transferido. Diante da dicção constitucional, qualquer multa a ser imposta não poderia passar da pessoa do responsável, razão pela qual reconheço a extinção da punibilidade da senhora Patrícia Peixoto Targino em momento anterior à prolação do acórdão 301/2019, com a consequente desconstituição da sanção pecuniária ali imposta. Ressalto por oportuno que o presente posicionamento encontra amparo no dever da autotutela da administração pública consagrada já na súmula 473 do STF, notadamente em razão da imposição da multa ter advindo o acolhimento de voto de minha relatoria. Concluo, portanto, senhor presidente, diante de todo exposto, voto no exercício de autotutela por reconhecer a extinção da punibilidade da senhora Patrícia Peixoto Targino em data anterior à prolação do acórdão 301/2019 e, consequentemente, voto pela desconstituição da sanção e arquivamento dos autos. Temos mais um processo a relatar, senhor presidente. O processo 8.425/2014. Interessado é o Tribunal de Contas do Estado, execução em uma decisão proferida nos autos do processo 12.493/2013. Relatório. Trata-se, portanto, de execução de decisão condenatória proferida nos autos do processo 12.493/2003, através do acórdão 283/2012, que condenou o senhor Etevaldo Câmara Lisboa ao pagamento de multas, além da determinação de remanejamento pelo atual gestor da conta do Fundeb, antigo Fundeb. Iniciado o procedimento de execução do julgado, a DAE procedeu à inscrição definitiva do débito e informou que o gestor não tem vínculo com a administração pública, portanto, não poderia haver desconto, e enviou o título para protesto. Manifestou-se o Ministério Público de Contas em parecer da lavra do procurador doutor Tiago Martins Guterres, o qual opinou pela prescrição executória da condenação ao pagamento de multa e, consequentemente, com arquivamento do processo. Esse é o breve relatório. Passo, então, senhor presidente, ao voto. Em análise dos autos que compõem o presente processo, vislumbro a inviabilidade da execução da multa imputada ao responsável através do acórdão 283/2012, dada a incidência da prescrição. As normas vigente relativa à temática da pretensão executória concernente ao microsistema processual do TCE, pontuam na Lei Complementar Estadual 464/12, seus artigos 115, parágrafo 1 e 116, que eu trago todos transcritos no voto, a resolução 09/2012, que trata do nosso regimento interno, nos artigos 332, seu parágrafo, e no 333, também tratam dessa questão da pressão, estão transcritos no voto, e digo que, compulsando os autos, vejo que houve extenso lapso temporal no trâmite processual, notadamente porque a citação para pagamento ocorrida no processo original se deu no dia 23 de outubro de 2013, e passaram-se mais de 5 anos até o presente momento, sem ocorrência de qualquer outro marco interruptivo ou suspensivo da prescrição. Mesmo considerando a interrupção do Instituto pela citação, entende-se que essa corte tem até o dia 23 de outubro de 2018 para fazer valer a sua pretensão executória, o que de fato não ocorreu. Portanto, pelo exposto, diante do transcurso de lapso temporal interrupto superior a 5 anos, desde a citação realizada, reconheço a incidência da prescrição da pretensão executória versada no artigo 115, caput, da Lei Complementar Estadual 464/12,
relativa às multas imputadas no acórdão sob análise. E concluo, senhor presidente, diante de todo exposto, reconhecendo a apreciação da pretensão executória deste tribunal sobre a penalidade de multa imposta no acórdão 283/2012 ao senhor Etevaldo Câmara Lisboa e, consequentemente, registro da decisão no Cadastro Geral de Acompanhamento de Decisões e arquivamento do processo. Senhor presidente, eram os dois processos que tinha a relatar na presente sessão. Agradeço. Agradeço a Vossa Excelência. Passo a palavra ao conselheiro substituto Antônio Ed. Muito bom dia a todos. Palavra ao conselheiro substituto Antônio Ed. Muito bom dia a todos. Eu, então, tenho a relatar na sessão de hoje apenas um processo. Estão me ouvindo? Está me ouvindo, senhor presidente? Estão me ouvindo. Ótimo. Eu estou com... Acho que a internet está um pouco lenta hoje, em razão das chuvas, mas, enfim, que bom que estão conseguindo me ouvir. Eu passo, então, a relatar o processo que eu tenho pautado para a sessão de hoje, é o processo 2908-2018. Trata de contas anuais de gestão relativas ao exercício de 2015 da Prefeitura Municipal de São Bento do Norte, sob a responsabilidade do senhor Cláudio Henrique Gomes Pereira. Relatório. Trata-se de processo de prestação de contas anuais de gestão da Prefeitura de São Bento do Norte, relativo ao exercício de 2015, por meio da informação técnica lançada no evento 4, o corpo técnico da ADAM constatou que o gestor à época não havia apresentado as contas anuais de gestão, sugeriu a sua citação para que apresentasse suas alegações de defesa. Citado, o gestor se defendeu, sendo que o corpo técnico, em nova manifestação, desta feita por meio da sua manifestação conclusiva, compreendeu que o gestor, que não era possível desobrigar o gestor da sua responsabilidade de apresentação das contas relativas ao exercício 2015, compreendendo que a resolução 12/2016 não teria afrontado o princípio da irretroatividade, sugeriu o julgamento pela irregularidade das contas com aplicação de multa, no caso da multa tipificada no artigo 107, inciso 2º, alínea A, da nova lei orgânica, remetidos os autos ao Ministério Público de Contas, parquei por intermédio do doutor Ricardo César Coelho dos Santos, pronunciou-se por meio do parecer 156/2019, no sentido de ter sido detectada a entrega da documentação relativa às contas anuais de gestão do exercício em referência, com atraso, mas teria ocorrido em 3 de abril de 2019, após a última manifestação do corpo técnico, tendo então opinado pela aplicação da multa tipificada no artigo 107, inciso 2º, alínea B da lei orgânica, em razão do atraso na entrega das prestação de contas relativa ao exercício de 2015. É o que importa relatar. Eu passo então à proposta de voto. Inicialmente, eu trato da questão relativa à competência dos tribunais de contas para julgar as contas de gestão dos chefes do Poder Executivo. Trago aqui a baila o exame da tese fixada pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento do recurso extraordinário 848.826, para dizer, né, trago aqui toda a fundamentação que já é do conhecimento de Vossas Excelências, matéria já pacificada no âmbito deste tribunal, então peço venha para dispensá-lo da íntegra aqui da leitura. Mas registro, então, que continua intacta a competência dos tribunais de contas para aplicar
sanções aos prefeitos, impor obrigação de ressarcimento erário, julgamento de contas de gestão, né? Já que o STF restringiu os efeitos da tese à questão, à apreciação por parte do Poder Legislativo da questão afeta a inelegibilidade. Passando então ao exame do mérito do processo, eu digo que em consulta ao CIAE, acompanho o entendimento do corpo técnico do Ministério Público, no sentido de que houve atraso e não omissão na prestação das contas. Entendeu o parquê que houve atraso, tendo como responsável, no caso, o senhor Cláudio Henrique Gomes Pereira. Eu acompanho o corpo técnico, o Ministério Público, nesse sentido, considerando que a apresentação da documentação constitutiva das contas anuais de gestão referência ao ano de 2015 do município de São Bento do Norte ocorreu depois do exaurimento do prazo limite, no caso 18 de maio de 2017, após a citação do responsável, que se deu em 8 de maio de 2018, fato que demonstra o descumprimento das exigências da resolução 12 de 2016, alterada pela resolução 28 de 2017, no que diz respeito ao prazo e à composição da prestação de contas. Inclusive, em sua defesa, apresentada extemporaneamente, o senhor Cláudio Henrique Gomes Pereira ainda não havia prestado as contas em questão, não tendo provado, até aquela data, justo impedimento por não ter cumprido com a obrigação legal de entrega da documentação relativa às contas do exercício de 2015. Então, imperiosa a aplicação da sanção prevista em lei regulamentada pela resolução 12 de 2016, que alcança um montante de R$ 5.000. Então, concluindo a proposta de voto, eu proponho aos senhores conselheiros, em concordância com o parecer do Ministério Público de Contas, divergindo em parte do corpo técnico, vez que a informação conclusiva do corpo técnico foi emitida antes da prestação das contas, proponho aos senhores o julgamento pela desaprovação da matéria nos termos do artigo 75, inciso 2º da Lei Orgânica, sem prejuízo da aplicação de multa ao responsável, o senhor Cláudio Henrique Gomes Pereira, no valor de R$ 5.000 pelo atraso no envio das contas anuais de gestão, nos termos do artigo 107, inciso 2º, alínea B da Lei Orgânica, combinado com o artigo 21, inciso 1º, alínea B, e parágrafo 2º da resolução 12 de 2016. Por fim, eu registro que, no caso dos autos, tem incidência a súmula 29, considerando que o entendimento dominante que vem sendo aplicado, considerando o entendimento dominante que vem sendo aplicado em processos similares, nas situações em que houve apenas atraso na remessa de informações ao tribunal, sendo assim, entendo que deve ser dispensada a emissão do parecer prévio, nesse caso específico, para subsidiar o julgamento do Poder Legislativo, exclusivamente quanto à inelegibilidade. É a proposta, senhor presidente. Vou tomar os votos. Como sou conselheiro da Cano hoje, eu acompanho na íntegra o voto do conselheiro Antônio Hélio. Com o voto do conselheiro Gilberto. Acompanho, senhor presidente, essas contas de Com o voto do gestão, que presidente. na realidade está julgando somente a intempestividade. Então, acompanho o voto integralmente. Com o voto do unanimidade. A excelência não tem processo na relação? Não tenho mais processos a relatar, senhor presidente. Sou grato pela atenção de todos. Nada mais havendo tratado, declaro encerrada a nona sessão ordinária, a primeira sessão formato telepresencial da segunda Câmara do Tribunal de Contas, convocando o ano próximo para terça-feira, dia 28 de abril de 2020, no mesmo horário regimental. Está encerrada a sessão.